Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui é Edna, do canal Casal Abençoado, Marque Edna, e vim mostrar para vocês essa lindeza, ó. É minha rosa do deserto. Ela botou flor, né? E vim mostrar também para vocês, meus amores. Não sei se aí na cidade de vocês está chovendo, mas aqui na minha, ó, tá se preparando aqui para cair uma chuva, meus amores, uma chuva. Uma chuva bem grande, já tá começando a chover, viu? Tá chovendo muito em Recife. E quando tá chovendo muito em Recife, a cidade daqui da gente, que é Gravatá, Pernambuco, já começa a chover. Olha as nuvens como tá. Muita chuva, meus amores, vai cair muito pé d'água aqui. Aqui, o pé de goiaba aqui, ó. Como tá cheio de goiaba, meus amores. Quem gosta de goiaba aí? Olha que é goiaba. Tá vendo que lindeza, meus amores? Muita goiaba, ó. Muito bom, né? Quem é de vocês aí que gosta de goiaba? Já tá começando a chover, viu, meus amores? É isso aí, meus amores. É aqui, que coisa mais linda, minha plantinha suculenta. E tá trovejando e relampeando aqui. Tá assim, meus amores. Ó. Lampiano, vai chover bastante, viu? Olha minhas plantinhas aí como tá linda. Quem é de vocês aí que gosta de planta? Porque eu amo, viu? Eu amo planta. É, amo sim. Olha que coisa mais linda. Vendo, meus amores? Coisa mais linda, né? Planta, né? Dá um ar muito bonito na casa, né? E eu e meu esposo, a gente gosta muito de planta. Gosta muito, muito mesmo. Gosta tanto, meus amores, que a gente tem um bocado, viu? Um bocado de plantinha. A coisa mais linda. Tem um pé de rosa, essa rosinha já tá aqui, tá trovejando, viu, minha gente? Vai cair uma baita chuvarada aí. Ó, aqui, ó, que linda, ó. Coisa linda essa planta. Aqui minhas plantinhas. Ó, que linda. Meus amores, já tá chovendo, ó. Vai cair uma baita chuvinha, viu? Muita chuva mesmo. Chuva, meus amores, chuva. Glória a Deus, né? Por causa disso, né? Muito bom. E as goiabinhas tá ali, ó. Ó, que coisa maravilhosa. Vocês gostam de goiaba? Suco de goiaba é bom, né? Doce, né? Muita coisa boa. Geleia de goiaba, né? Muito bom mesmo. Eu gosto muito do suco. Suco bem forte é muito bom, né, meus amores? É isso aí. Aí tá um monte aqui de goiaba, ó. Monte de goiaba. Delícia, né? Fazer suco, comer. É muito bom, gosto. Olha, meus amores. Tá vendo como ficou tudo fechado? Chuva. Muita chuva. Muita. Muita mesmo. Trancou, ó. Ficou fechado mesmo, ó. Muita chuva. Ó. Chuva. Muito bom, né? Esse cheirinho de chuva, esse tempo de chuva é bom. Porque fica esfria, né? Tava muito quente, tava um calor muito grande. Calor terrível. Olha, gel, né, gel? Dá tchau, gel pro povo. É um tchauzinho. É, ela vem ali, ó, minha gente. É porque ela não tá andando mais, não. Aí meu esposo fez essa patinete pra ela, ó. Tá vendo? Agora ela não consegue andar mais. É. Tá vendo? É um sufoco essa menina. Depois que ela teve aquele problema que eu falei pra vocês aí, que ela teve chikungunya, ela já não andava direito, né?
Aí ela tá andando assim agora, ó. Não se anda mais, ela não anda mais não, ela se arrasta, né? A gente ainda pegava nos braços dela tudinho. Mas tá assim agora, ó. É isso aí, minha gente. Mas Deus é com ela, é conosco, é com todos vocês, né? E aqui é mamãe, né, mamãe? É, tchau, povo de Deus. Tá comendo ali, né, minha velha? Fazendo a boquinha, né? É isso aí. Aí tá todas duas aqui, meus amores, comendo, ó. Eu tive que parar o vídeo um pouquinho pra trazer ela, porque ela não consegue sozinha, né? Aí botei ela aqui, aí botei ela pra comer. Aí ela com ajuda, a mamãe com ajuda, né, mãe? Com a ajuda de mamãe, mamãe que dá comida a ela, eu dou. Que ela derrama tudo. Ela é especial, meus amores. É isso aí. É especial. Pronto, meus amores. Vou ficar por aqui, né? Oi, meus amores, vim terminar o vídeo com vocês aqui, viu? E dizer que quem não é inscrito, que se inscreva no canal, né? Deixe seu like, né? E vocês que estão caindo aí de paraquedas, seja muito bem-vindo. Que Deus abençoe a vida de vocês, viu? E Deus abençoe. E eu vou terminar esse vídeo com essa chuva abençoada de Deus, mostrando a vocês essa chuva abençoada, tá, meus amores? Pra você ver que coisa linda é essa chuva, tá? Aqui em Gravatá. Muita água mesmo. Vou abrir aqui a porta pra vocês verem. Aí, meus amigos, que é chuva. É muita água. Olha aí, meus amores. Com essa lindeza aqui, ó. Essa chuva abençoada por Deus, ó. Eu falei pra vocês que ia chover muito. Aí, ó. Muita água. A nossa cidade tá chovendo muito. Muita água. Que bênção, né, meus amores? Então fica com Deus. Deus abençoe. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo.